Sim, logo no início você terá que usar tudo o que for prescrito pela especificação. Isso incluirá as funções do CS50. Para encurtar a história, você se referiu, eu acho, um momento atrás, a uma função chamada ScanF, sobre a qual não falaremos por algumas semanas. Para encurtar a história em C, é muito fácil e possível obter informações de um usuário. O problema é que é muito fácil fazê-lo perigosamente. E C, porque é uma linguagem mais antiga e de nível inferior, por assim dizer, que lhe dá praticamente o controle final sobre o hardware do seu computador. É muito fácil cometer erros. E de fato, é também por isso que usamos a biblioteca para que seu código não trave involuntariamente. Então, com isso em mente, temos isso agora mapeado entre a versão do Scratch e a outra. Vamos fazer um tour rápido de alguns dos outros espaços reservados e tipos de dados que os alunos começarão a ver à medida que montamos os programas mais interessantes. No mundo do Linux, aqui está uma lista não exaustiva de comandos com os quais você se familiarizará nas próximas semanas. Brincando com um conjunto de problemas. Nós só vimos dois deles até agora: LS para lista e RM para remover. Mas eu os menciono agora apenas para que não pareça muito estranho quando você os vê na tela ou online em um conjunto de problemas. CP vai significar cópia. MKDIR vai significar fazer diretório. MV vai significar mover ou renomear. RMDIR vai ser remover diretório. E CD vai ser para a mudança de diretórios. E eu vou mostrar esse último aqui primeiro, só porque é algo que você vai usar bastante. Se eu voltar ao meu código aqui na tela, vou reabrir a pequena interface no lado esquerdo, o chamado Explorer. Revelando que tenho dois arquivos, hello e hello.c. Então, nada mudou. Suponha agora que são algumas semanas de aula e eu quero começar a organizar o código que estou escrevendo, para que eu tenha uma pasta para essa semana e na próxima semana, ou talvez uma pasta para o conjunto de problemas 1, o conjunto de problemas 2. Eu posso fazer isso de algumas maneiras. Na interface gráfica, eu posso ir até aqui e fazer o que a maioria de vocês faria instintivamente em um Mac ou PC. Você procura como um ícone de pasta, clica nele e em seguida, nomeia uma pasta como P71, Enter. E aí está. Você tem uma pasta chamada P71. Posso confirmar com a minha interface de linha de comando digitando qual comando? Como posso listar o que está na minha pasta? Sim, então ls para lista. E agora eu vejo hello e tem um verde com um asterisco porque esse é o meu executável, o meu programa executável hello.c, que é o meu código fonte, e agora P71 com uma barra no final, o que implica que é uma pasta. Muito bem. Eu realmente não queria fazer dessa maneira. Eu gostaria de fazer de modo mais avançado. Então, vou clicar com o botão direito do mouse em P71, excluir permanentemente. Recebo uma mensagem de erro irreversível, assustadora. Mas não há nada nele. Então, muito bem. Agora eu excluí, usando a interface gráfica. Mas agora vamos começar a fazer a mesma coisa a partir da linha de comando. E se você está se perguntando como as coisas continuam desaparecendo, se você apertar Ctrl L na tela do terminal ou digitar explicitamente clear, ele excluirá tudo o que você digitou anteriormente, apenas para limpar as coisas. Na prática, você não precisa estar fazendo isso com frequência. Estou fazendo isso apenas para manter nosso foco nos meus últimos comandos. Se eu fizer isso, qual foi o comando para criar o um novo diretório? Vamos criar p71. Enter e repare à esquerda, lá está a minha P71. Se eu quiser ser mais organizado planejar para a próxima semana, aqui está meu diretório P72. Suponha que agora eu queira abrir essas pastas em um Mac ou PC, ou nesta interface gráfica, eu poderia clicar duas vezes nela assim e você veria que esta pequena seta está se movendo. Não está fazendo nada porque não há nada lá. Mas suponha que novamente eu queira ficar mais confortável com a minha linha de comando. Observe que se eu digitar LS agora, eu vejo todas as quatro coisas iguais. Vamos mudar diretórios com cd, espaço, p71, Enter. E agora observe que duas coisas terão acontecido. Primeiro, meu prompt mudou um pouco para me lembrar onde eu estou, apenas para me guiar, para que eu não esqueça em que pasta eu estou. Então, aqui está um lembrete visual de qual pasta eu estou atualmente. Se eu digitar ls agora, o que devolver depois de pressionar Enter? Nada, porque só criei pastas vazias até agora. E de fato, não vejo nada. Se eu quisesse criar uma pasta chamada Mario, para um programa que poderia ser chamado Mario esta semana, eu poderia fazer isso. Agora, se eu digitar ls, a Mario. Agora, se eu fizer cd Mario, observe que meu prompt vai mudar para ser um pouco mais preciso. Agora estou no pset 1 Mario. E observe o que está acontecendo no canto superior esquerdo. Nada agora, porque essas pastas estão recolhidas. Mas se eu clicar no pequeno triângulo, lá eu vejo Mario. Não está acontecendo lá porque ainda não há arquivos. Mas suponha que agora eu queira criar um arquivo chamado Mario.c. Eu poderia ir até aqui e eu poderia clicar no pequeno ícone de mais e usar a interface gráfica. Ou eu posso simplesmente digitar o código Mario.c. E aí está. Isso cria uma nova guia para mim. E não vou escrever nenhum código aqui ainda. Mas vou salvar o arquivo. E agora no canto superior esquerdo, você verá que Mario.c aparece. Então, em algum momento, você pode eventualmente fechar o Explorer. Porque, novamente, não está fornecendo nenhuma informação nova. Talvez seja mais fácil de usar, mas não há nada que você não possa fazer na linha de comando que você poderia fazer com a interface gráfica. Mas agora estou meio preso. Como faço para sair dessa pasta? No meu mundo Mac ou PC, eu provavelmente clicaria no botão Voltar ou algo assim, ou simplesmente o fecharia e começaria tudo de novo. Na janela do terminal, eu posso fazer cd... Ponto, ponto. ponto é como um apelido para o diretório pai, ou seja, o diretório anterior. Então, se eu pressionar Enter agora, observe que vou fechar a pasta Mario... Também conhecida como diretório. E agora estou de volta ao P71. Ou se eu quiser ser extravagante, vou voltar para Mario. Se eu digitar ls, a Mario.c, apenas para nos orientar. Se eu quisesse fazer várias coisas ao mesmo tempo, eu poderia fazer cd ponto ponto barra ponto ponto", que vai para o meu pai, para o meu avô e tudo de uma só vez. E aí está. Agora estou de volta à minha pasta original. E um último truque. Se eu estou no p71 barra Mario, como eu estava num momento atrás, e você está apenas cansado de toda a navegação, se você apenas digitar cd e pressionar enter, ele vai levar de volta para a sua pasta padrão, e você não precisa se preocupar em chegar lá manualmente. Lembra-se um pouco atrás, porém, que eu estava executando hello assim, ponto barra hello. Se ponto ponto se refere ao meu pai, o que significa um único ponto? Significa este diretório, seu diretório atual, por que isso é necessário? Ele só torna super explícito para o computador que eu quero o programa chamado hello que está instalado aqui, não em alguma outra pasta aleatória no meu disco rígido, por assim dizer. Eu quero o que está bem aqui. Muito bem, então, além desses comandos, haverá outros que encontraremos ao longo do tempo. Isso é o básico. Isso permite que você se desligue de uma interface gráfica de usuário e comece a usar mais confortavelmente, com prática e tempo, uma interface de linha de comando.